life. Cities pass me by like a flash of who I used to be. The sky is bleeding, but I cannot see. Ironically, you spoke about painting my picture and coloring me in, but the picture you drew didn't include me. It was only you. I guess I'm just so fucking tired. It's like a daydreaming at night and sleepwalking a day. I can't find my pace nor the strength to stay. You always said I should be open, honest and sincere. I guess this is a start. So for the next 40 minutes I will speak from the heart. And the truth is, maybe I don't deserve to be happy. Behind of the darkness. O mais novo modelo da linha Custom da Triumph deve agradar os motociclistas que buscam uma máquina moderna, mas que ostente um visual clássico e um estilo próprio. A Triumph Bonneville Bobber conta com a mesma motorização da nova linha Bonneville T120, ou seja, motor 2 cilindros high torque, com refrigeração líquida de 1.200 cilindradas com potência de 77 cavalos a 6.100 RPM e torque de 10,8 kg a 4.000 giros. Sua transmissão é de 6 velocidades. Incorporado ao pacote tecnológico e de segurança da Bonneville Bobber estão o moderno acelerador eletrônico Ride-by-Wire, painel de instrumentos com display digital e modos de pilotagem Road e Rain. Se você curtiu a capa e a camiseta que aparece no vídeo, acesse shoppingmoto.com.br. Então é isso, deixe seu joinha, compartilhe com os amigos e inscreva-se no nosso canal. Nós entendemos de moto.